Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Fernando Tutorias Tech. Recentemente fizemos um vídeo aqui dessa belezura, o smartwatch IWO8 ou I8, como você queira chamar. Falamos aí um pouquinho sobre ele, realmente mostramos o que esse relógio tem, mas nós resolvemos fazer mais uma vez esse vídeo aqui, mas falando apenas em relação à bateria, né? O tempo de bateria. Muita gente tem me perguntado aí quanto tempo dura ele carregado. Nós vamos nesse vídeo ser sincero e te falar realmente quanto tempo dura. Eu quero te convidar, se você não está inscrito no canal, já aproveita, se inscreve, ativa as notificações para que o YouTube possa te informar das novidades que rolam por aqui pelo canal Fernando Tutoriais, tá bom? E se você quiser adquirir esse material, esse produto aqui, por um preço bem bacana, né, um atendimento da hora aí, é só falar direto com o Pescaline Vendas, o parceiro aqui do canal. Você vai na descrição do vídeo. Nós já deixamos aí na descrição do vídeo todos os dados, todas as informações, inclusive o WhatsApp do Pescaline, para você entrar em contato direto e já pedir aí a sua réplica fiel do smartwatch aí, IW8 ou I8, tá? Que é uma réplica fiel, né? É uma réplica fiel, sim, do Apple Watch Series 4, tá? A gente já mostrou no vídeo aí, vou deixar o card para você dar uma olhadinha. Já mostramos no vídeo que ele é realmente uma réplica fiel, mas o assunto aqui é realmente a bateria. Pessoal, é o seguinte, não vou te dizer que a bateria dele realmente dura muito tempo, tá? A gente já mostrou no vídeo anterior que você consegue carregar. Aqui é o carregamento por indução. Você vai apenas posicionar aqui em cima, depois de conectar em uma entrada USB, beleza? Depois de você conectar numa entrada USB, ele automaticamente vai começar a carregar. Tem um LED aqui, tá? Ele vai começar a ficar piscando quando estiver carregando. Quando a luz permanecer o tempo todo ligada, é porque realmente ele já está carregado, você pode se conectar. E o tempo para carregar, né, para poder carregar o smartwatch, é relativamente, posso dizer, rápido, né? Não demora muito para você conseguir carregar ele 100%. Embora ele dure mais tempo, é claro, mas cerca de uma hora e meia, no máximo aí, ele já está totalmente carregado. Agora, quanto tempo dura realmente? Olha, se você deixar ele pareado com o celular, que já falamos também que serve tanto para Android quanto para iOS. Se você deixar ele pareado com o celular para tudo, tanto para chamadas, para mensagens, todos os tipos de notificações, e se você usar bastante ele durante o dia, principalmente em relação a chamadas telefônicas, eu posso te dizer o seguinte: ele vai durar aí cerca de 14 ou 15 horas carregado, beleza? Mas se você estiver usando ele aí conectado apenas para receber aí notificações, né? Receber apenas notificações de mensagens, notificações do WhatsApp, Instagram, Facebook, mensagem de texto, SMS, ele vai durar muito mais tempo com você. Eu já fiz alguns testes aqui, utilizando apenas as funções para notificações e eliminei a função de ligação telefônica. Ele durou comigo aqui praticamente 24 horas. Esse foi o tempo que ele durou comigo sem utilizar a chamada telefônica. É bem claro isso, é bom deixar bem claro isso para vocês, tá? Sem usar a chamada telefônica, ele durou cerca de 24 horas. Mas já utilizando chamada telefônica, ele durou aí cerca de 15 horas. Então assim, você me pergunta, e aí, vale a pena eu comprar um smartwatch que dura apenas esse tempo somente carregado? Vale a pena sim, ok? Isso não vai te custar nada você carregar ele toda noite ou no final do dia, quando você chegar em casa. E uma recomendação também que a gente dá aqui no canal é que você desligue ele. Chegou em casa, se não vai mais utilizar, é só, olha, desligar ele aqui sem problema nenhum. E aí você vai ficar tranquilo para poder carregar ele e usar depois também no dia seguinte. Se, por exemplo, você fizer igual eu fiz, né? Ficar colocando ele para ficar recebendo chamadas telefônicas, você já pode aí, com certeza, ter muito mais tempo de bateria. Até porque quando ele está conectado para fazer chamada telefônica, pelo menos aqui eu não encontrei no I8, tá? Não encontrei no I8 essa função de deixar realmente a opção somente para vibrar quando receber chamada telefônica. Se tem, se você que conhece o relógio também souber, só me falar aí nos comentários, tá? Mas eu não encontrei. Então, por isso eu não preferi deixar a opção de chamada telefônica nele, porque quando chega uma chamada telefônica, ele faz um toque aí muito alto, mesmo estando no volume mínimo, tá? Então, gente, é isso. O vídeo eu fiz somente para informar vocês em relação ao tempo de bateria, mas sigo dizendo,
sigo te informando, vale muito a pena você adquirir com certeza esse smartwatch aqui, que é uma réplica original, perdão, uma réplica fiel, né, do Apple Watch Series 4. Um relógio muito bacana, que volto a dizer, como nós fizemos no vídeo anterior, somente as pessoas vão identificar com você se realmente é uma réplica ou não, só se a pessoa quiser mexer aqui dentro no seu relógio. Se não, se tiver aqui, olha, bloqueadinho, tudo certinho, ninguém vai dizer que é uma réplica, vai dizer que é um Apple Watch original, tá bom? Esse foi mais um feedback aí em relação ao i8, tá bom? E eu conto aí com certeza com o teu compartilhamento desses vídeos para que outras pessoas possam conhecer e também adquirir com Pescalinha e Vendas, tá bom? Mais um equipamento de muita qualidade. Um grande abraço, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!